Olá pessoal, Rogério Galvão aqui para o site unicodono.com.br e mais um depoimento, uma opinião do único dono. Eu estou aqui com o Mário Simoncello. Tudo bem, Mário? Tudo bem. Legal. E aí, Rogério? Obrigado aí pela sua colaboração. E esse quadro é bem interessante, porque a gente pega a opinião das pessoas que adquiriram seus veículos zero quilômetro e rodaram 10, 20, 30 ou 100 mil quilômetros, não importa. E nós queremos saber, Mário, como o seu veículo se comportou desde a hora da sua compra até hoje. Você já rodou quantos quilômetros com o carro? Então, esse veículo é uma Renault Duster Dynamique, ano 2016, e ele já tem rodado 48 mil quilômetros. Dentro dessa faixa de 48 mil quilômetros, quais os pontos assim? Em primeiro lugar, por que você estava em busca de um Renault Duster? Sim, porque é um carro que é um SUV, ele é um carro mais alto, né? É um carro confortável. Certo. E atende exatamente ao que eu estava buscando, em relação a custo-benefício, em relação a acessórios, né? É um carro que ele não falta nada nessa versão Dynamique. Bem completo, legal. E desde do momento da sua compra, com relação à manutenção do seu veículo, você teve algum problema assim que você gostaria de relatar? Olha, em relação a problemas, não, esse carro eu fiz todas as revisões na própria Renault, na concessionária, né? Desde de 10 mil quilômetros, agora está prestes a fazer a de 50 mil, certo. Isso pelos termos de garantia, né? E é um carro que, fazendo a manutenção no prazo correto, ele não me deu nenhum problema, eu não tenho nada a reclamar desse veículo. Basta trocar o óleo, fazer a manutenção necessária da quilometragem, bateu na chave, ligou. E é um carro que você está pronto para usar. Eu acho que a manutenção preventiva é tudo em qualquer carro, né? E com relação assim, vamos falar um pouco assim de consumo desse carro, motor 2.0. Motor 2.0. O que você pode falar de consumo aí para o nosso consumidor, para a nossa audiência? É um carro que ele tem um consumo de trânsito, né? Por ser ainda o câmbio não CVT, o câmbio de mudança de marcha, né? Essa já é a versão mais nova, já conta com o câmbio CVT. Então ele é um carro que quando você enfrenta trânsito em São Paulo, esse carro roda bastante em São Paulo e roda para a estrada também, para litorais, para o norte, né? Eu já fui com ele para o Rio de Janeiro. Então é um carro que na estrada ele tem um consumo com gasolina de até 12 quilômetros. 12 quilômetros. Por litro. E na cidade ele varia de 4,5 a 6 quilômetros com ar-condicionado ligado. É, ele tem um bom desempenho na estrada e na cidade aí depende muito do nosso trânsito carregado, que a gente mais fica tempo parado do que andando. Legal, então a parte. É legal a gente falar da assistência técnica da Renault. Qual que é a sua impressão aí nos atendimentos que você teve na rede Renault? Olha, eu tenho uma impressão que no começo foi bem interessante a experiência, depois, acho que pela troca da Renault mesmo, dos consultores, né, não foi uma experiência tão agradável. Tanto é que eu mudei de concessionária, né? Eu fazia em uma concessionária, que é próxima à minha casa, e passei a fazer na concessionária onde eu adquiri o veículo. Certo. E lá fui super bem atendido com todas as garantias, né? Teve um probleminha ou outro na primeira concessionária. Certo. Mas depois acho que conversando a gente conseguiu acertar tudo e tá de ok. Bacana. O problema é esse. Legal. Eu acho que você gostaria de falar mais algum detalhe. Alguma coisa que poderia ter a mais nesse carro que, que vamos dizer, faltou aquele um detalhezinho a mais ou não? Olha, em relação a conforto, eu acredito que não. É um carro que ele tem bancos em couro. Ele tem mídia nave, ele tem piloto automático e tem algo que é muito interessante, que é o limitador de velocidade. Certo. Hoje, com o trânsito, com as variantes, né, de velocidade, né, então você utilizando esse limitador, você programa o carro para ele não ultrapassar a velocidade programada para aquele trecho e evitando a infração de trânsito. Isso é uma coisa que eu acho que deveria ser obrigatória em todos os veículos. Principalmente com esse volume aí de radares surpresa aí que nós encontramos, infelizmente, as pegadinhas nas estradas e nas cidades. Exatamente. Legal, quero agradecer aqui ao Mário. Obrigado. E se você estiver interessado aí de repente em comprar um veículo seminovo, único dono, um Renault Duster, ou um zero quilômetro, ou outra marca, o site está aí, o nosso link, você pode acessar e fazer a sua busca e convidar aqui o Mário. Na hora que você for vender o seu único dono, utilize os nossos canais. Ok. Beleza? Obrigado, Rogério. Obrigado. Até mais, deixe seu comentário, curta, compartilhe. Se você tem alguma sugestão de veículo que você quer que nós façamos aí uma verificação com a opinião do único dono, deixe aí o seu comentário que a gente vai procurar atender o mais rápido possível. Um grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo.